Não faz muito tempo eu li num livro a seguinte informação: que o nosso corpo foi criado para que nós, enquanto seres divinos e espirituais, pudéssemos viver aqui na Terra, na matéria. Nesse mesmo livro dizia que a mente foi criada para proteger o corpo. Eu achei isso muito interessante. Porque o que a mente faz? A mente faz de tudo pela sua sobrevivência, pela sua segurança e pelo seu conforto. E o tempo todo a mente faz isso de maneira muito indireta, se infiltrando em todas as nossas ações, atitudes. Às vezes a gente pensa que está fazendo alguma coisa assim, não, isso é totalmente para o bem. E não é que não é, que ela está querendo de alguma maneira te trazer segurança, te trazer conforto, a sua sobrevivência, e não só para você, mas para as pessoas que você ama também. E eu também caí nessa, e não faz muito tempo. Essa série aqui, que a gente começa com esse vídeo, é para falar sobre isso. Como é que a gente se mantém equilibrado e conectado? Mas primeiro, a gente tem que perceber a desconexão e o desequilíbrio. São Miguel do Gusto, esse é o lugar. São Miguel do Gostoso, esse é o meu lugar. Temos as mais belas praias, pousadas de frente pro mar. São Miguel do Gostoso, esse é o meu lugar. Quem vem aqui não esquece. Nós temos passado por muitos acontecimentos no mundo. E, na verdade, no nosso dia a dia, muita coisa acontece. E a nossa mente busca caminhos de nos proteger, de proteger as pessoas que a gente ama, de manter a nossa sobrevivência, de manter a nossa vida o mais confortavelmente possível. Não é assim? Eu falei na introdução desse vídeo que, para mim, não é diferente. E, de vez em quando, eu sou pega pela brincadeira da mente também. E aconteceu que eu comecei a ficar muito preocupada, pensando muito em todos os eventos mundiais acontecendo: política, pandemia, economia. Fiquei bastante ligada em tudo isso, pensando como seria a minha vida e onde. Será que eu fico nos Estados Unidos? Será que eu volto para o Brasil? O que que vai acontecer com a minha família? E eu percebi esses pensamentos lentamente chegando, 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 até que chegaram. E olha só, eu ensino no meu curso, eu ensino nos meus cursos online, eu ensino para você que me segue, eu ensino para todo mundo que é muito importante a gente ter uma prática espiritual. Uma prática, algo que você faça assim todos os dias: meditação, yoga, cuidados com o seu corpo, para que essa prática te sustente num momento de desequilíbrio. E olha que eu mantenho a minha prática. Mas o que eu comecei a perceber? De repente, ao acordar de manhã, mesmo indo para a meditação, eu acordava assim, um pouco sobressaltada. E eu acordava, mesmo fazendo a meditação, pensando: preciso ver o que está acontecendo no mundo, preciso saber melhor. E aos poucos, eu fui notando o meu desinteresse por tudo aquilo que eu faço e normalmente amo, como os cuidados comigo mesma, a meditação, o meu yoga, os meus exercícios diminuindo. Eu notei também um certo mal-estar interno, uma certa falta de energia, falta de amor mesmo pelas coisas que eu faço. E que normalmente não é assim. Esses são sintomas sutis de desequilíbrio e, consequentemente, desconexão. Você sente assim? Você sente que às vezes você não quer nem levantar da cama? Ou às vezes você sabe o que é bom para você? Você sabe que precisa mudar um pouco sua alimentação, você sabe que precisa se desconectar dos eletrônicos.
você sabe que precisa caminhar um pouco mais, coisas que a gente sabe que precisa. E aí procrastina, e aí deixa para depois. Ah, agora não, não estou com vontade. Você tem sentido assim o seu coração meio pesado, o seu corpo meio tenso e coisas que normalmente você ama fazer, um certo desinteresse? Pois é, sintomas de desequilíbrio e desconexão. Mas como é que a gente faz para se equilibrar e se conectar de novo? Às vezes parece tão difícil, não é? Parece mesmo. Como é mesmo o caminho? A gente se pergunta. O que é que eu tenho que fazer? E as pessoas te dizem, eu mesma te digo aqui no canal em tantos vídeos, digo assim, vai para a natureza, faça alguma coisa para o seu corpo, bota atenção no seu corpo, deixa a cabeça para lá, tira o foco, faz outra coisa. Te dou muitas dicas e recebo muitos comentários de gente dizendo assim, eu sei, mas está difícil e não consigo. Pois é. Sintoma de desequilíbrio e desconexão. Eu tenho uma boa notícia para você. Esse lugar onde você chegou, de desequilíbrio e desconexão, você andou até ele. Você fez um percurso até esse caminho. Você não chegou lá de repente assim, não. Você foi andando até lá. Assim como eu também. Eu percebi que foi sutil, que foi assim. Eu li uma notícia. E depois, alguém me disse alguma coisa e a minha mente se atentou naquilo, porque os acontecimentos à minha volta estavam colocando em risco a sobrevivência, a segurança, o conforto meu e da minha família. E sutilmente, esses pensamentos começaram a crescer, pois onde a gente põe a nossa atenção, o pensamento cresce, a mente cria mais daquilo. Onde você põe ali, será isso? Aquilo aumenta, você está dando energia para aquilo. Isso acontece sutilmente, e aí você põe energia, e aí você põe mais, e aquele pensamento cresce. E como eu ensino aqui no canal, aquilo que está na mente é como um filme dentro da sua cabeça, e você assiste aquele filme e as suas emoções se transformam, se modificam. Como quando a gente assiste um filme no cinema, na TV. Para mim também não foi diferente. Pensamentos de preocupação geram a emoção de ansiedade. O que será que vai acontecer? Medo. E se acontecer aquilo? Necessidade de controle. Eu não quero que isso aconteça, eu quero que seja desse outro jeito. Percebeu? Então, da mente, sutil vai chegando nas suas emoções. E uma vez que toma mente e emoções, a gente sente isso daqui fechar, ó. Vai fechando, o seu corpo vai tensionando e a gente fica num certo estado de alerta para sair correndo na iminência do perigo. A gente fica também num estado de letargia. Ah, não adianta mais fazer nada, deixa eu ficar aqui mesmo, está tudo perdido. Percebeu? Então, esse estado de desequilíbrio e desconexão não aconteceu de repente. Você caminhou até lá, a passos devagar, porém constantes. A boa notícia é que se você fez um percurso até um lugar, existe a possibilidade de fazer o percurso de volta. E nessa série aqui, que a gente dá início hoje, eu quero, neste primeiro vídeo, que você se perceba. Onde que você está desequilibrada? Onde que você está desconectada? Talvez não seja com tudo, talvez seja com alguma pequena coisa. Mas se você não está num estado assim de paz, de felicidade, de entusiasmo pela vida, é porque o desequilíbrio e a desconexão estão presentes. Às vezes a gente passa tanto tempo assim que pensa que é normal. Mas não é. O normal é a paz, é a felicidade, é o amor, é o coração aberto. Então vamos para esse lugar. Nessa série, a gente vai fazer esse caminho de volta. Da desconexão e desequilíbrio, à conexão e ao equilíbrio. Primeiro a gente se equilibra, então a gente se conecta. Com o que a gente se conecta? Com tudo de bom que tem nessa vida
e com aquele lugar dentro de você onde habita a paz, o amor, o poder, a sabedoria e, por que não dizer, a felicidade. Abrindo um pouquinho mais para você, eu estava lá em São Paulo, na minha casa, e comecei a sentir, perceber o desequilíbrio, perceber a desconexão. Falei, epa, tenho que dar um tempo. Vou seguir meus próprios conselhos. Primeiro conselho, vá para a natureza. Então eu saí de São Paulo, vim para um lugar bem longe de São Paulo. Eu estou nesse momento no Rio Grande do Norte, do Brasil, numa pequena cidade que a princípio era uma vila de pescadores chamada São Miguel do Gostoso, a uma hora e meia de Natal, mais ou menos. E eu estou aqui numa pousada à beira-mar, ali na frente, 200 metros à frente está o mar. Aqui é a pousada Vivenda da Terra, onde a gente está hospedado aqui por mais de uma semana, entrando nesse clima de equilíbrio e conexão com a natureza e com a gente mesmo. Então, se você está animada aí para essa série, que vai durar esse mês todo, vem comigo, São Miguel do Gostoso, para a gente trazer essa gostosura aqui para dentro de nós também. Não esqueça de deixar um like no meu vídeo, deixar um gostei, porque é importante para mim. É o seu jeito de agradecer pelo meu trabalho. Deixa um comentário para mim que eu sempre leio. E eu tenho mais uma novidade para você. A gente está fazendo um canal de Telegram. Telegram é um aplicativo semelhante ao WhatsApp, só que, na minha opinião, bem melhor que o WhatsApp, porque ele me permite fazer um canal de comunicação. Eu ponho bastante gente ali num canal só e mando todos os avisos. Então, nesse canal de Telegram, você se inscreve e você vai receber avisos de vídeo meu que saiu, de podcast que saiu, de live que vai acontecer tal dia, tal horário, de semana gratuita de alguma coisa. Tomando todos os avisos por lá, e às vezes não apenas avisos, mas coisas divertidas, como fotos dos nossos bastidores aqui em São Miguel do Gostoso e do que a gente anda aprontando por aqui também. Então, vai lá, se inscreva no canal e receba todos os avisos do Ser Felicidade. Eu vou deixar aqui na descrição o link do canal do Telegram, é só você clicar lá. Se você não tem Telegram, quando você clica no link, ele já mostra como que você baixa o aplicativo. Se você já tem, você é direcionado instantaneamente para o grupo. E é bem legal mesmo, tá bom? Um grande beijo para você e não perca o próximo vídeo aqui da nossa série Equilíbrio e Conexão.